A taxa de administração, ela é bem mais severa do que a taxa de carregamento. De modo que, se nós exemplificarmos e virmos o que é mais vantajoso, você cobrar 1% de carregamento ou 1% de administração, certamente 1% de carregamento é mais favorável ao participante. Ainda que haja essa taxa de carregamento de 7% sobre a incidente sobre a contribuição de 8,5%, é favorável contribuir, sem dúvida, com os 8,5% na FUNPRESP, porque existe a contrapartida da União, o que ele não vai ter, o que o servidor não vai ter se ele vier a contribuir fora da FUNPRESP.